saber que você está com a gente, acompanhando o culto. Ouve a Deus com a gente, abra o abra a tua Bíblia, entre no Google também, leia a Bíblia, vale a pena, viu? Muito bom estarmos aqui. Vamos nos colocar pelo privilégio que temos de estarmos aqui. Senhor, eu vou nesta oração, vou pedir que a Miss Lane, lá atrás, nos eleva a Deus nessa oração, tá bom, Miss Lane? Não estou bravo com você não, tá? Ela sabe por quê. Vamos orar, nada demais, viu? Nada demais, é brincadeira, irmão. Vamos lá, Miss Lane, glória a Deus. Podendo louvar e engrandecer o teu santo nome, ó Deus. Obrigada, Senhor, pela noite que nós descansamos também, repousamos, e porque, ó Deus, o Senhor nos guardou e nos abençoou. Pela semana que se encerrou, na qual também, ó Deus, o Senhor esteve conosco, nos dando livramento, ó Deus, nos abençoando e nos guiando a cada momento. Que estão enfermos, pedimos que o Senhor visite a cada um, ó Deus, que o Senhor esteja com cada um. Que o Senhor possa estar, Senhor, restaurando a saúde, dando a eles força, ó Deus. Que o Senhor possa estar curando, ó Deus, cada irmão, para que em breve possam estar aqui conosco também, louvando e exaltando o Teu santo nome, ó Pai. Te pedimos que fique conosco no decorrer deste dia, que possamos estar com os nossos familiares, tendo um dia abençoado, um dia feliz, e que à noite, ó Deus, para a honra e glória do Teu santo nome, possamos estar aqui novamente, ó Deus, para louvar e te engrandecer. Obrigada, Senhor, mais uma vez por tudo e pelo Teu amor e cuidado para conosco. É o que nós pedimos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos cantar o hino 545 do Cantor Cristão. Por coincidência, ele fala de escola. Escola bíblica dominical, né? Então vamos cantá-lo com bastante alegria, bastante entusiasmo. Depois, vamos cantar o enredo. Pessoal, aí a equipe aí de suporte, daqui a pouco vem à frente para a gente cantar bem bonito o nosso enredo oficial. Vamos lá.
terreno e os irmãos que trouxeram seus dízimos, suas ofertas, poderão dedicar ao altar do Senhor. Lembrando aos irmãos, já estamos no penúltimo domingo. Faça questão de não deixar o seu nome errado, ok? Precisamos da tua palavra para viver,
Precisamos da Tua palavra para enxergar. Precisamos da Tua palavra para termos comunhão com o Senhor. Perdoa os nossos pecados, assim oramos. No nome de Jesus, amém. Muito bem. Nós vemos aqui, quando se fala em Neemias, se fala em reconstrução do muro e se fala em governo, porque depois que ele estimulou o povo, eles reconstruíram o muro, ele se tornou o governador ali de Jerusalém. Irmãos, nós sabemos que os muros foram destruídos pela Babilônia. Os muros de Jerusalém. E muros significa um monte de coisa. Muro significa limite. Muro significa proteção. Muro significa, naquele contexto, um lugar alto para que, para que os vigias estivessem lá em cima, olhando e vendo se havia inimigos vindo de longe ou não, a tempo de que quem estava dentro se preparasse. Muros significa, dentro do contexto, significavam paz, porque o povo se sentia protegido e se sentia em paz. O povo voltaria da Babilônia e não havia muros. A cidade estava destruída. Os muros foram queimados. Aquelas pedras foram queimadas e muitas delas se derreteram, se tornaram pó puro. E Deus passou uma tarefa para Neemias. Para que essa tarefa fosse cumprida, Deus moveu o coração do rei. Deus proveu tanto o material físico, como ele proveu Neemias de recursos emocionais, deu a Neemias coragem para ir, para motivar o povo para reconstruir o muro. Me permita só um paralelo. Muitas vezes nós cochilamos e temos a nossa vida destruída, temos a nossa paz destruída, e cochilamos um pouco mais e os muros de proteção de nossas vidas são destruídos e ficamos vulneráveis. Só pense nisso. Então, Neemias foi incumbido de voltar e de reconstruir os muros. Dentro da ideia dos inimigos, o que significava também a reconstrução dos muros? A volta do povo e a recondução do povo ao templo e o recomeço da adoração a Deus, a adoração ao nome de Deus. Vocês acham que o inimigo quer que o povo de Deus o adore? O inimigo quer que o povo de Deus se afaste dele mesmo. Dentro do nosso contexto, está trabalhando lá e trabalhando cá. Vocês acham que o inimigo fica contente que nós nos reunamos aqui semanalmente, algumas vezes por semana, para adorar a Deus? De forma nenhuma. Ele vai tentar de todas as formas atrapalhar, ele vai tentar de todas as formas destruir os muros das nossas vidas, ele vai tentar de todas as formas destruir a igreja de Cristo. Ele vai tentar de todas as formas fazer desse pedacinho de céu um pedaço do inferno. E é necessário colocar o joelho no chão. As custas, nós estamos aqui hoje às custas de oração. Se você está de pé, você está às custas de oração. Talvez você fale, mas eu nem orei, mas outro orou por você. Quinta-feira eu falei assim com os irmãos, no culto de oração. Falei, essa igreja talvez esteja de pé por causa dessa reunião semanal de oração. Eu falei para eles, não desistam. Vamos tentar arrebanhar mais gente para a gente orar. Irmãos, a nós é incumbida a tarefa de não deixar que sejam destruídos os
os nossos muros. A nós é incumbida a tarefa de permanecermos firmes e fiéis ao Senhor Jesus. Não se desanime. As circunstâncias para nos desanimarmos são muitas, mas não podemos nos desanimar. Então, enquanto se edificava o muro, porque Neemias voltou, não é? Ele tinha um cargo muito importante lá em Suzã. E o rei abriu mão, o monarca abriu mão dele, ele era muito importante lá, e para que ele pudesse voltar. Vejam só como é que Deus move as coisas. Deus move corações, Deus move vidas, para que a sua causa continue. Para que a sua causa continue. Eu costumo pensar assim, às vezes eu estou muito preocupado com o irmão fulano, com o irmão ciclano. Não pense que você não passa despercebido, não. Eu estou pensando em você. Chega um momento que eu digo assim, meu Deus, eu vou ficar doido. Às vezes eu penso. Mas aí eu digo assim, meu Deus, a igreja não é minha, não é minha. A igreja é tua. É o Senhor que está cuidando, o Senhor cuida lá e me ajuda a fazer só a minha parte, tá? Porque às vezes eu quero ser Deus, não é? Às vezes eu quero ser Deus, mas eu tenho que lembrar que eu não sou Deus. Às vezes você quer ser Deus, mas tem que lembrar que você não é Deus. Mas você pode orar a Deus e Ele pode mover as pessoas. Ele pode mover o seu coração. E no caso aqui Ele moveu o coração de Neemias. E quando a obra começou, havia um camarada lá que se chamava Sambalate. Ele se ardeu em ira e começou a escarnecer dos judeus. Ele dizia assim, que estão fazendo esses fracos judeus? Está no versículo 2, não é? Quando percebeu que significava o muro, ele começou a se escarnecer dos judeus. Que é isso? É zombar. É zombar. Por quê? Porque Neemias estava cumprindo a vontade de Deus. Quando nós começamos, ou desejamos, ou nos movemos a fim de fazer a vontade de Deus, pode ter certeza que você vai levantar inimigos. E eles vão fazer de tudo para bloquear o teu caminho. E eles vão escarnecer de você. Eles vão dizer para você, você não vai chegar a lugar nenhum. Você não vai chegar a lugar nenhum. Eu me lembro que quando nós começamos aqui, foi em 31 de dezembro de 1983. E os mais antigos sabem que aqui tinha um córrego aqui do lado, colocado aqui indevidamente. E eu falei, a gente vai fechar isso aqui. Fechar no sentido de canalizar, não é bloquear. Tá? Irmãos, esse barzinho aí da frente, eu acho que ele era maior. Ele era maior. Depois foi dividido em dois. E ficava assim de pessoas alcoolizadas. E eu desafiei os irmãos a trabalharem aqui à noite. Olha que loucura minha. Trabalhar à noite. O que a gente combinava? Que a gente viria direto do serviço, chegaria aqui na igreja, tomava um café com leite, com um pão com mortadela, eu comprei botas, comprei luzes, nós fazíamos assim um emaranhado de luzes, colocávamos ali e nós caíamos dentro do córrego. E ó, e sabe o que acontecia? Os bêbados zombando da gente. Zombando, tomando todas e zombando da gente. Havia uma vizinha aqui do lado, não é mais o mesmo, é outra. Uma outra vizinha, que ela veio aqui me desacatar. Dizia que eu estava fazendo uma coisa errada, que eu estava fazendo uma coisa que era ilícita, que eu estava mexendo naquilo que era da prefeitura, que ela ia me denunciar, que não sei o quê. Falei, ó, vai denunciar para quem a senhora quiser, e eu vou continuar fazendo meu serviço aqui, minha tarefa acabou. E nós, ou bem feito ou mal feito, você olha aí, do jeito que está aí, tudo fala, poxa, mas isso aqui foi tão mal feito. Por exemplo, né? Eu sei que você não fala isso, né? Mas ou bem feito ou mal feito, está aqui,
compramos o terreno depois do lado, nós estamos colocando os nossos carros aqui, os carros não ficam na rua, ficam protegidinhos. Mas o que eu quero dizer, que se você se mover para viver uma vida de obediência a Jesus, você vai ter inimigos, e vai ter quem zomba de você, e vai ter quem diga que você não vai chegar a lugar nenhum. Mas eu quero dizer, vale a pena você se movimentar a favor de Jesus. Vale a pena você se movimentar a favor da sua causa. Que fazem esses fracos judeus? Por que que eles diziam que judeus eram fracos? Porque entre aquelas pessoas que estavam ali construindo os muros, não tinha pedreiro, não. É interessante essas coisas. Não tinha pedreiro, não tinha mestre de obra, não tinha engenheiro, não tinha arquiteto. Não tinha ninguém dessa estirpe, não. Ali tinha ourives, camarada que trabalhava com ouro. Ali tinha perfumistas, pessoas que estavam acostumadas a trabalhar com perfumes, etc, etc. Né? E o Deus sempre trabalhou com dinheiro, né? Ali tinha quem trabalhava só com dinheiro, enfim. E eles diziam, como é que eles podem fazer um trabalho tão pesado se eles não têm experiência nenhuma? Então, essa zombaria, ela acontecia no intuito de desanimar. Note bem, não podemos nos desanimar. As lutas vêm para nos desanimar. As acusações vêm para nos desanimar. Há aqueles que tentam de todas as formas nos desmotivar. Mas, queridos, uma palavra de Deus para a sua vida. Você não pode desanimar. Em hipótese nenhuma. À luz do texto, você não pode desanimar. De forma nenhuma. Então, eles assim. Eles disseram assim. Vão fazer sacrifício? Vão fazer sacrifícios para que Deus nos ajudem? Ou seja, vão oferecer um animal de sacrifício para que Deus os ajudem? Então, eles não estavam zombando apenas do povo. Eles estavam zombando da religião, estavam zombando de Deus. Há quem zombe da religião e há quem zombe de Deus. Estávamos ontem vendo um programa, não sei se a Marta colocou no comentário, mas vou comentar, não é? De um templo religioso lá na Europa, não é? E sabe que lá muitas igrejas deixaram de existir. E o empresário comprou aquele templo, né? E ele montou uma casa comercial, onde se vendem bebidas, tem lá aquelas máquinas de jogos, tudo. E a pessoa que estava mostrando e comentando disse assim, interessante, né? Já viram máquina de jogos numa igreja? Como é que é se sentir jogando numa igreja? Não é? E lá os balcões, e coisa chique, coisa cara, negócio chique dentro do templo, né? E aquela construção linda, aqueles pilares, aquelas coisas, aqueles arcos, sabe? Aqueles arcos medievais ali, não é? E ali os balcões e o pessoal ali, naquela farra toda, onde era um templo religioso. E aí falou assim, como é que é se sentir tomando uma cerveja dentro de uma igreja? Acabaram falando, né? Zombando, escarnecendo. É assim que funciona hoje, escarnecendo. E eu falei para ela, quantos cultos já foram prestados a Deus, o nosso Deus, dentro deste tempo. E tudo começa, sabe, com a incredulidade no coração dos adoradores. Começa a dizer que a Bíblia precisa ser reinventada, não é? Começa a dizer que aqui está dizendo aqui que Deus fez Adão e Eva, mas isso aqui na verdade é um romance, isso aqui é só para mostrar alguma coisa, para a gente poder entender melhor quem é Deus, mas isso aqui não passa de um romance, de uma lenda. Não é? Começa por aí dizendo assim, não é bem que a água se transformou em vinho, não é? Eles beberam aquilo lá com a mentalidade de que era o vinho. Jesus não fez milagre,
Não é que ele andou por cima das águas, ele estava num lugar raso e dava para ele ficar em pé. Então começa por aí a disseminação de uma pregação falsa da palavra de Deus. Então nós temos que tomar muito cuidado com isso. Nós temos que continuar com a nossa fé robusta em Deus, não é? Entregando as nossas vidas e fazendo aquilo que a gente tem que fazer. E Deus vai abençoar. E Deus vai manter você em pé. Deus vai honrar a sua fé. Irmão, tudo aquilo que fazemos para o Senhor, que é a vontade dele, ele honra a nossa fé. Ele honra diante das pessoas. Preparas uma mesa perante mim? Na presença dos meus inimigos. Está lá. Isso em outras palavras é o seguinte: Deus honra a tua fé. Deus honra a tua fé. Olha só, a zombaria continua. Vivificarão do pó as pedras queimadas? Não tem nada que presta, essas pedras estão todas aí derretidas. Mas eles iam aproveitando as pedras boas e iam levantando os muros. Eles iam aproveitando as pedras boas e iam levantando os muros. Então, pegue a tua vida destroçada como está, você cheio de desânimo, você chateado com tanta coisa, tanta decepção na vida, e reconstrua a sua vida. Deus vai honrar a sua fé, Deus vai honrar a sua fidelidade. E eles zombam. As pedras eram calcário, o calcário queima, o calcário derrete e vira poeira. Eles ficavam só olhando dizendo: eu quero ver o que vai sair dessa poeira. Mas Deus transforma poeira em pedra. Deus transforma a poeira da sua vida em pedra. Vamos continuar. Havia um camarada que se chamava Tobias. Esse camarada era um sem vergonha. Havia um camarada que se chamava Tobias. Esse camarada era um sem vergonha. E ele dizia assim: ainda que edifiquem, uma raposa derribará. Ah, essa construção aí não vai dar em nada. Se alguém encostar, se uma raposa encostar, o que é uma raposa? Um bichinho. Se encostar, vai derrubar. Pessoas dizem para você assim: você não vai em frente, não. Mas você não vai em frente. Você não vai dar em nada. Não é? É atrevimento. Esses Tobias eram sem vergonha, porque eles usavam o templo de Jerusalém para guardar os móveis dele. Ele tinha um parente sacerdote lá, um genro, alguma coisa assim, e ele tinha uma mobília lá e ele guardava lá. Só que é o seguinte: Neemias, depois que construiu, botou para fora as coisas dele. Se vira, aqui não é lugar de guardar suas coisas. Aproveitadores. Há os aproveitadores. Há os aproveitadores. Bom, e o que Neemias disse? Neemias não foi lá discutir com eles. Neemias não foi lá agredi-los. Eu exalto a palavra, mas não posso. Né? Neemias, o que é que Neemias fez? Neemias simplesmente orou. Buscou a Deus, buscou a pessoa certa. Diante dos teus muros caídos, busca a pessoa certa. Não vai discutir com os outros. Eu procuro adotar essa filosofia. Às vezes eu falho, mas diante das minhas dificuldades da vida, eu procuro orar. Eu procuro entregar as dúvidas do meu coração a Deus. Não que eu seja seu exemplo, estou apenas dando o exemplo, mas não que eu seja o modelo perfeito. Eu falo: Senhor, meu coração está tão despedaçado. Vocês sabiam que a gente fica com o coração despedaçado? A gente fica com o coração dolorido? A gente fica com o coração ferido diante das circunstâncias, diante das zombarias, diante das dificuldades que se nos impõem? Eles estavam aqui, não diria fazendo um boicote, não é? Mas tentando de todas as formas fazer eles desistirem. Na causa do Senhor, há aqueles que, ou consciente ou inconscientemente, trabalham para nos fazer desistir. Nós precisamos abrir os olhos. Nós precisamos ter a visão de Deus. Igreja, precisamos ter a visão de Deus.
se aquilo que nos falam vem de Deus. Porque muita coisa que nos falam vem do mesmo fogo do inferno. E nós não podemos acreditar naquilo que vem do inferno. Mas vamos em frente. Então Neemias, quando ouviu tudo isso, ele não foi para cima. Mas ele foi para cima de Deus. Não foi para cima dos inimigos, e foi para cima de Deus. Ele disse assim: ouve, ó nosso Deus, que somos tão desprezados. Aqui está o segredo. Sabe por que ele se deu bem lá na Babilônia? Porque ele era um homem de oração. Ele buscava Deus. E aqui ele mostra o que ele fazia lá. Ele orou e levou o povo a orar. Ouve, ó nosso Deus, que somos tão desprezados. Mas ele não era tão bobinho assim, tá? Porque ele não ia para cima. Mas ele armou todo mundo lá e falou: ó, se vierem para cima, se defendam. Vocês construam um muro e fiquem de olho. Construam um muro e fiquem de olho. Não é? Ele não era tão bobinho assim. Não era ingênuo. Não é? Nós podemos ser de paz, mas não podemos ser ingênuos. Não podemos ser ingênuos, tá? Então ele disse: ó Deus, ouve com o nosso Deus, somos tão desprezados. E o texto diz que o muro chegou à metade, porque o coração do povo se inclinou a trabalhar. Ele levava o povo a orar e levava o povo a trabalhar. Ele orava e incentivava o povo. Ele dizia sempre: vai sair. Esse muro vai sair. Ou, em outras palavras, isso aqui vai para frente. Isso aqui não vai afundar. Já contei para vocês essa história? Vou contar para vocês que é engraçada. É muito engraçada essa história. Quando eu vim para cá, tinha um irmão. Ele era crente, tá? Já está com Jesus já. Mas ele falava assim, um dia ele chegou e falou para mim assim. Eu não era pastor, não, eu era dirigente. Ele falava: ô irmão Afonso, sabe por que essa igreja, essa congregação aqui não vai para frente? Eu falei: estou procurando saber o que é. Mas não ia para frente, isso aqui era encruado. Sabe o negócio encruado? Não vai para frente. Mas eu cheguei aqui dizendo: isso aqui vai para frente. Aí todo mundo dizia: não vai para frente. Mas vai para frente, como é que não vai? Ele falou assim: é que aqui, eu vou contar, só para o senhor, tá? Tem uma cabeça de burro enterrada aqui. Eu falei: irmão, não estou sabendo desse negócio, não. Uma cabeça de burro enterrada aqui. Tem uma cabeça de burro enterrada aqui. Então, se tem cabeça de burro, não sei não, mas isso aqui vai. O senhor pode acreditar nisso, mas eu não acredito nisso não. Aí a outra história que é engraçada também. Cuidado vocês aí da minha direita, né? Olhando para lá direita, tá? Um dia, um irmão que cooperava com a gente aqui, que era da outra igreja mãe, trouxe um pastor aqui. Um pastor batista que ficou meio alegrezinho, sabe? Ficou meio alegrezinho, bandiou para o outro lado, né? Aquele lado mais, né? Não vou falar aqui, né? E aí, esse irmão trouxe esse pastor batista, para dar um diagnóstico por que aqui não crescia. Eu estava doido para saber do diagnóstico. Eu queria saber o diagnóstico. Aí nós conversamos, foi aqui desse lado. Olha o lado que nós estávamos, atenção. Aí nós conversamos, tal. Aí no final da conversa ele deu o diagnóstico. Ele falou assim: escuta, quando você se reúne para culto, as pessoas se sentam mais desse lado ou mais desse lado? Eu pensei, então, falei: olha pastor, as pessoas se sentam mais desse lado. Ele falou: porque o diabo está do outro lado. Irmãos, imagina isso cair na cabeça de um molecão. Eu era um molecão. Eu respeitei ele, que era um pastor mais velho, mais experiente, né? Mas você acha que eu acreditei nessa história? Né? Aí eu pensei comigo: o diabo do lado de lá, do lado de cá, eu não quero nem saber. Eu vou continuar nisso aqui, eu vou. Veja esse sentido que os caras dão pra gente. Cuidado com quem você conversa, cuidado com o que você ouve. Não é? Você diga para Deus: ó Deus, olha só o que eu estou ouvindo desse cara. Senhor, eu não acredito nele, eu creio no Senhor. Eu creio no Senhor.
Senhor, o cara está falando com a cabeça de boa aqui. Senhor, eu não acredito no que ele está falando, eu acredito no Senhor. Não, o irmão deu uma lambada nele, né? Porque o irmão estava aqui, ele era minha ovelha, ele era minha ovelha. Irmão, dá licença, irmão. Olha aí, o senhor tem 70 anos aí, está na hora do senhor criar juízo na cabeça, né? Parar com essas coisas, né? E eu, um molecão, eu era um garotão, 28 anos. Quem tem 28 anos aí? Hã? A Vera. Então era da idade de vocês, com a Vera também, né? 28 anos, tudo, né? Então, irmãos, cuidado com o que falam com você. Você tem que crer no poder de Deus, tem que dizer, ó Deus, escuta o que eles estão falando, mas eu creio é no Senhor. Eu creio é no Senhor. Então, irmãos, o muro foi construído porque um homem confiou no Senhor. Um homem, não é? E depois, diz que olha só, os inimigos se juntam, viu? Até na igreja, os inimigos se juntam. Aqueles que são contra se juntam. Sambalate, Tobia, Arábios, os Amonitas, os Dasdoditas. Olha só quanta gente se virou contra Neemias, não é? De sobremodo que vieram. Para verem a obra completada, para ver o que estava acontecendo na obra. Mas Neemias não se intimidou, não. Eu estou aqui sob a ordem do rei. E acabou, eu não tenho conversa, e não vou parar esse negócio, não. E não vou parar. Aí, novamente, a gente vê aqui no versículo 9. Olha só, Neemias disse assim: nós oramos ao nosso Deus e por. Duas vezes a palavra aqui: nós oramos. E fomos para cima. Nós oramos e fomos para cima. É assim que tem que ser, irmão. Tem que orar e não ser ingênuo, não. Mas, se vier, você se defende. Mas que vamos construir essa grande obra, nós vamos construir. E eu ainda creio que isso aqui é uma grande obra. Eu ainda creio que Deus pode nos ajudar a crescer muito. Eu ainda creio nisso. Aí, depois do 10, continua dizendo que Judá desfaleceu lá com as suas forças e tal. Mas Neemias continuou a obra e ele se tornou governador. E se deu bem. Meus irmãos, como é que está a tua vida? Como é que está a tua vida? Os teus muros estão caídos? Você se tornou meio relapso na vida cristã e os teus muros estão caídos? Você tem se sentido assim, derrotado? A minha vida virou poeira. A minha vida não tem mais sentido. Não é assim que a gente fala. A minha vida não tem mais sentido. Mas Deus se importa com você. Deus está com você para reconstruir. Deus coloca gente boa também no nosso caminho. Deus coloca gente boa. Somos colocados para edificar o muro de Deus. Inimigos sempre teremos para impedir-nos. Somos convocados para edificar os muros de Deus e os muros da nossa vida. Se os teus muros estão destruídos, em nome de Jesus, levante os teus muros, renove a sua fé, renove o teu culto a Deus. O trabalho de Deus sempre será difícil, sempre será desafiador. Enfrentaremos zombarias. Mas vamos continuar tendo fé que Deus vai levantar os nossos muros. E quando desprezados, é bom tomar cuidado de não desfalecer. É necessário orar, confiar, trabalhar. Essa oposição será derrotada com ânimo pronto para trabalhar. Coração aberto para orar e olhos atentos para vigiar. Eis aí a receita da vitória, irmão. Se você está aqui triste, derrotado, achando que sua vida não vai dar em nada, eu quero dizer para você que você vai ser um vitorioso, você vai vencer, você vai renovar a sua fé. Mas a receita está aqui. A receita está em Neemias. Que Deus nos ajude. Que fiquemos firmes, que não desanimemos e que construamos os muros para que o inimigo não se atente a ele.
Não deixe que ele atravesse e entre em seu coração e te desvie do caminho. Que Deus nos abençoe e nos ajude. Vamos cantar o hino? Qual que é o número do hino? 555, né? É um hino quase não cantado, tá? E assim meio difícil, pelo menos eu acho, né? Mas vamos cantar em nome de Jesus, né? Irmãs, esquecemos de dar um aviso, como você disse, pastor. Avisos importantes, tá? Dessa semana. A Cariane pediu para avisar do chá de bebê da Camila, que é filha do irmão Gumercindo e da irmã Maria Rodrigues, às 4 horas, próximo sábado. Se você não tem como comprar a fralda, vem assim mesmo, depois você dá, tá bom? Mas vamos prestigiar a essa menina tão querida, né? Que agora vai ter a bebezinha, a mãe da Liz, vai ser mãe da Liz. Vamos recepcionar a Liz com todo carinho, tá bom? Conto com vocês. E no domingo vai ter o chá das princesas. Se você tem uma menininha em casa, na família, é uma programação especial do Ministério Infantil para as meninas, tá bom? Então tragam suas filhas. E a professora Beatriz e Vilma dão um recado para os pais. Eles tinham uma tarefa esse mês, fazer um jantar em casa, fotografar esse jantar, um jantar especial, fotografar a mesa, vocês na mesa, e mandar para as professoras essa foto, tá bom? Obrigada. Posso dar uma vida? Assembleia, depois de culto, tá? Assembleia não, assembleia não é. É minha diretoria, assembleia do mês que vem, tá? Isso. Vamos colocar aí, vamos cantar, tá bem bonito, hein? Você não sabe, mas faz de conta que sabe, abre a boca aí, vamos lá. Destrói a vida dos teus filhos, destrói. Ele veio para matar, para roubar, para destruir, para acabar com você. Não deixe isso acontecer, irmão. Se põe assim na parede, construa um muro. Se constrói um muro, é coração. Vamos lá? Então, nós vamos ouvir uma música. Você esteja orando, peça a Deus forças.
quiser ajoelhar com ela, fica à vontade, querido. Fica à vontade. Tá? Vamos lá. Santos homens como estes do passado, homens que confiaram no Senhor e por causa dessa fé puderam, ó Deus, levantar os muros, levantar o ânimo do teu povo, levar o teu povo para a luta e levar o teu povo para a vitória. Obrigado por esses exemplos e pedimos, ó Pai, que a tua palavra fale fundo em nossos corações, que ao irmos para casa, Senhor, repensemos o que aconteceu aqui nesta manhã, não por minha causa, eu sei que eu não presto, Senhor, não há motivo nenhum para eu me gloriar, mas que cada um de nós pensemos na tua palavra, que é viva, que é eficaz, que é a espada de dois gumes. E confiados na tua palavra, que nos conduz para o Senhor, possamos, ó Pai, nos levantar e renovarmos a nossa fé em Cristo Jesus, o nosso Salvador. Senhor, coloque a tua mão na cabeça de cada irmão aqui nesta manhã, Senhor. Irmãos tristes, irmãos que perderam a alegria já de muito, irmãos que perderam a motivação da fé cristã, alguns pensando em desistir, te pedimos por outros que já desistiram. Oh Deus, aqueles que já desistiram, que venham da Babilônia para Jerusalém, volte para o Senhor. Confiamos, oh Pai, na tua graça, na tua bondade, no teu amor. Eu te peço particularmente perdão pelos meus pecados, porque oro no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Bem, irmãos, que Deus abençoe vocês. Dê um excelente domingo a todos vocês. Muita união na família. Muito frango. Muito macarrão. Né? Reunião de diretoria, viu? Vamos lá, depois.